Olá, amigos, que é o meu blog, Matheus Silva. Mano, volta. Já se senta em casa em Brejo Santo? E aí, irmão? Claro que sim. Terra maravilhosa que sempre recebeu de uma forma especial. Né? Família Landim, todos vocês, obrigado pelo carinho, tá? Que Deus abençoe. Todos os anos estamos aqui trazendo alegria através da nossa música. E muito bom rever vocês. Mano, volta. Essa música aí que já tá bombando. A monta logo vai. Graças a Deus já tá na boca da galera. Mais um sucesso aí. Quando a gente bota Deus em primeiro lugar e trabalha, o resultado é esse. É show, papai. Valeu!